Pessoal, hoje eu vou desmontar essa máquina. Tá com os rolamentos ruins. Presta atenção no barulho que tá. Vou tentar arrumar ela. Olha o barulho. Tá feio, hein? Aqui, pessoal, o que eu fiz? Eu soltei, arranquei a tampa aqui. Essa tampinha aqui. E aqui eu vi dei umas pesquisas na internet. Tem um parafusinho aqui, ó, bem embaixo. Essa máquina minha é Active 11 quilos, tá? Aí eu soltei o parafuso de lá, um parafuso 8. E eu fui batendo aqui. Porém, na hora que eu arranquei, dá uma olhada. Olha, saiu tudo junto. Isso daqui eu não entendo muito, mas eu acho que não é para sair junto. Como eu não tenho as ferramentas, eu joguei um pouco de desengripante lá. E fui umas roelas aqui, ó. Como saiu tudo junto, eu acho que até facilitou para mim. Coloquei umas roelas aqui até dar a altura, que eu vou trocar esse mecanismo inteiro, como tá ruim. Prendi com a chave aqui e fui batendo. Consegui soltar, ó. Falam que é meio difícil isso aqui. Olha só a situação. Isso que essa máquina já foi para conserto faz uns 2 anos. Ela era para ser aqui, ó. Não é, eu acho que não era para sair. Ó. Agora eu vou soltar esse parafuso aqui e dar umas pancadas aqui para empurrar. Então agora eu vou desmontar toda ela aqui e vamos ver. Ó, a máquina tá tão feia que, ó, começou já a pingar o óleo, tá vendo? Dela. Agora, pessoal, vou soltei esses 3 parafusos aqui, ó. Desliguei a máquina. Vou soltar aqui para ficar melhor para trabalhar. E agora só vou encostar ela um pouquinho. Só puxar ela um pouquinho para frente. Agora aqui eu vou soltar essa capa aqui. Aqui agora, soltar esses 2 conectores aqui, este, e já soltei essa mangueira. Aí, ó, já tem acesso aqui, ó. Já tiro essa capa. E aqui já sai o conjunto inteiro. Vou deixar do ladinho aqui. E agora vou tirar essa tampa aqui, ó. Aí aqui, ó, já tem um acesso mais livre pro cesto. Agora, pessoal, aqui, ó, tem que soltar esse parafuso aqui, ó. É a chave 10. Eu já soltei um pouquinho. E agora tem que dar umas pancadas aqui, ó, para ele abaixar um pouco, para arrancar o cesto fora. Agora eu vou virar de ponta cabeça para baixo. Eu vou soltar os mecanismos aqui. Pessoal, tem que soltar aqui, cara. Ó, é
facinho, ó. Soltar esse varão para tirar o cisto fora. Eu não sabia, tombei a máquina. Bora, pessoal, virar de boca para baixo. Vou encaixar ele lá na boca. Dá uma olhada aqui, pessoal, olha como tá de óleo, ó. Estourou tudo, ó. Agora ficou só aqui, agora a gente vai desmontar todo ele aqui. Agora, pessoal, vou soltar tudo esse fio aqui, ó, do capacitor. Esse fio aqui de comando. Esse daqui é o fio do terra. Agora aqui tem que soltar essa cava aqui, ó, que é o freio. Soltou. Agora eu vou soltar a correia. Pessoal, agora eu vou soltar aqui, ó. Vou soltar aqui para soltar essa correia. Soltei a polia. Agora eu vou soltar essa pecinha aqui, ó. Tem uma travinha aqui, ó. São 3 travinhas, ó. Dá uma apertadinha nela. Ó. Já saiu. Tira essa molinha. Agora ela tem um grampo aqui, ó. Que eu vou soltar ela. Aqui, pessoal, por as duas chaves aqui, ó, eu vou tentar bater aqui para ver se consigo soltar. Ó, saindo. Pronto, até pulou longe. Agora eu vou soltar esses 4 parafusos aqui. É a chave 12, tá? Agora que eu soltei todos os conectores, eu vou tirar o motor. Ele é pra vir fácil aqui. Aí. Aqui, ó, tem um rolamento. Aqui agora eu vou tirar a mola.
só encaixado, tá vendo? E aqui eu vou soltar o freio, ó. Pessoal, o freio sempre porque são quase todos iguais. Esse é mais fininho, tá vendo? Então na hora de montar, não pôr errado aqui, que senão você tem que desmontar tudo de novo, só por causa disso. Aí pega de referência aqui, ó, aonde é onde tem essa porta aqui, ó, tá? Nesse sentido aqui, ó, beleza? Pessoal, comprei esse saca batedor aqui, batedor, mecanismo. Então ele é assim. Tô apanhando um pouquinho aqui, pessoal, eu também aí aqui. Aí, ó, ele engata certinho ali, ó. Aí vai agora uma roelinha aqui, ó. Conforme você for apertando ele, saca fora aqui. Fazer uns barulhos, ó. Aqui tá vindo. Pelo jeito já veio, pessoal. Saindo. Ó. Saiu inteirinho. Olha. Aqui tem que trocar, pessoal. Vou trocar esse. E o rolamento aqui, pelo que eu vi, ele tá até com jogo, ó. Senti. Ó como tá tudo enferrujado, ó. Daí tá passando água de lá pra cá, ó. Onde estragou o rolamento. Agora aqui, ó, eu vou arrancar essa peça aqui, então eu vou marcar aonde tem um parafuso e aonde tem dois, ó. Que nem aqui, ó, dois. Aqui dois. Aqui um. E aqui um. E aqui eu vou deixar no sentido aqui, que é onde é o freio de... Então vou pôr um F aqui, ó. F. F. Pra mim não me perder. Pessoal, aqui agora, ó, dá uma alavancada aqui para ver se ele solta. Tá vindo, subiu um pouquinho. Tentei conseguir arrancar o cesto, ó, que maravilha. Agora, pessoal, vou jogar um produtinho, vou dar uma lavada, deixar um pouquinho de molho aqui, jogar um produto aqui, um solopão, um limpa alumínio, alguma coisa para soltar todas essas crostas aqui e já dar uma lavada nesse cesto, dar uma aproveitada, né? Deixar ele tudo ajeitadinho.
Pessoal, soltei esse rolamento. Peguei um cano de ferro, bati daqui pra lá, arranquei o rolamento, olha. Já deu uma limpada, mas tá cravadinha, tá? Arranquei também esse retentor, ó, ele tava aqui, ó. Foi difícil arrancar ele, cara. Mas eu já arranquei, que eu vou trocar, porque se o rolamento lá tava tudo molhado, provavelmente o retentor também não tava bom. Agora eu vou comprar um rolamento desse novo, um retentor, e essa outra parte aqui, ó, a do motor, ó, eu não vou trocar não, porque faz uns 2 anos eu paguei um técnico para trocar os rolamentos, tudo, e ele trocou, aí tá bonitinha, tá vendo? Não tá com folga, não tá com jogo, nada, então não vou trocar ele. Aí pessoal, ó, comprei, ó, rolamento novo. Ele é original, só não veio na caixinha, tá? O papai falou pra mim que paguei um pouco mais barato só porque não veio na caixa. Ó. Retentor original, tá vendo? E aí o mecanismo, peguei dessa marca aqui, ó, Alado. Falaram que é muito boa. Eles têm técnico que prefere até ela porque é tão boa quanto a original. Tirei ela do saquinho. Agora vamos para montagem, né? Agora por a correia, ó. Correia é fácil, eu ponho aqui, ó. Tá tudo ligado. Então aqui agora tá tudo em ordem. Agora a gente vai pro cesto. Pessoal, agora ó, vou pôr essa travinha aqui. Eu vou passar um pouquinho de graxa aqui. Que na hora der um problema de novo, eu acho que vai facilitar um pouco pra mim. Aí ele vai assim, ó. Você tem que pôr isso daqui antes, tá? Opa, perdão, tá errado, é assim. Aí aqui agora, tem que virar ao contrário aqui e pôr o parafuso lá do outro lado. Aqui, pessoal, segura aqui, ó. E aí você segurando, ó, você põe um pouquinho o parafuso lá, ó. Só encosta só, tá vendo? Ele tem que ficar frouxo, pra depois a gente apertar pra ele fixar lá. Coloquei as presilhas de novo, agora, as presilhas lá embaixo, lá, que é desse varão. Agora eu vou tombar ela. Aqui, pessoal, separar aqui para não ter que ficar pescando lá embaixo de novo. Já vou pôr as cavinhas aqui, ó. Fica mais firme aqui. Não esqueci, né? Agora a gente vai pôr o cesto. Aqui, ó, você vê que tem 2 dentinhos aqui, ó. Um dentinho aqui e o outro aqui. O cesto, ele tem um buraco. Mostra aqui, né? Tem que encaixar nesse dentinho aqui, tá? Vamos lá.
Tá virando tudo, ó. Que tá firme lá, ó. Engatou. Agora a gente vai apertar esse parafuso. Vou pegar a chave lá, já volto. Agora eu vou apertar aqui, ó. Isso daqui. Pronto. Agora nós vai pro cesto. O cesto agora é pra ser fácil, ó. Encaixou, ó. Tem que parafusinho aqui, ó. Pra dar aquela travada. Prendeu. Agora, já coloquei as travinhas tudo. Agora eu vou pôr a tampa, ó. Aqui é só encaixar. Agora, pessoal, ainda tá aqui, ó. Aqui agora é facinho, ó. Esse e esse tudo aqui. Agora vamos pôr aquela proteção. Agora eu vou encaixar de volta. Pôr os parafusos aqui, ligar a mangueira. Aí, pessoal, tô ligadinho aqui. Agora eu vou botar a máquina. Agora, pessoal, vamos testar, né? Vou pôr no centrifugar. Lembra que tá bem barulhenta, né? Vamos ver. Olha, ficou boa, hein? Acabou aquele barulho de avião. E para quem não é inscrito no canal ainda, se inscreve, compartilhe, ativa o sininho. E até a próxima.